Festas estão já há longos anos. Lembra-me, moto, já estás velho para isso também, estás por ver? Também estou na unha. E eu também às vezes fazer uma pausa também, que já a paciência. Já a não tenho, não. A saúde, a ver. Viva de mãe e minha irmã, eu. Era o mais velho aí. Tem a casa mais velha, né? Seja obrigada. É, por lá. Você tem já? Como que sobe? Aqui. Que amor. Ah. Ah. Não vou fazer. Não vou te deitar aí. Que era. É só essa família. Tá demais. Por que é tipo tiro feio? Por que é tipo isso? Como estão a ver, há muita gente que aparece aqui para comer em louvor do Divino Espírito Santo. Esse mordomos aqui de São Roque são mesmo assim. A natureza deles é fazer durante uns dias, dar de comer e beber a todo o pessoal que aparece por aqui. É a tradição do nosso povo, é do povo mítico. Thank you.
We don't give up.
daqui a pouco a Rolanda vai começar a sair aqui deste local. Já está-se a preparar o pessoal para sair na Rolanda. Lá que os dois também vão. Não podia estar frente da câmara. Começa já Não, dizer os pintos para a festa, amor.